na bola. Liga ataques a bola. Abre a bola. Por frente. Está a vir Bernal. Bernal, tem a bola. À frente, no baixo, no mate. Internacional da Alessandra apareceu para receber. Toca a bola do Internacional da Alessandra apareceu para receber. Já faz a ligação na direita. Bom lançamento para Nilmar. Joga para dançar. Fez a pista. Jogada individual do Nilmar. Subiu a final brasileirão. Nilmar não sobe. Ficou para a jogada individual do Nilmar. Pode pintar o gol. Passou por um, por dois, por três. Entrou na área. Pode pintar um golaço. Deu direto. Era um golaço. Fez o break. Bateu direto pro gol. Mandou o gol. Congratulations. Shader bichare apni shudhu bahawa ta niye jao ar shasther tension ta amader korte din bishwo sera lipiko technology er madhye amra teler shasthokor upadan beta carotene omega 3 o 6 shothik matray okkhonno rekhei refine kori super fresh soybean tel.